Fala pessoal, sejam bem-vindos, começando mais um vídeo com muitas informações importantes. Mas antes, eu peço para que você se inscreva no canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo com o máximo de pessoas. Giro na tela e notícias a seguir. Urgente! Flávio Dino entrega imagens de circuito interno à CPMI do 8 de janeiro após autorização de Moraes. É isso mesmo. O ministro Flávio Dino deverá entregar nesta quinta-feira as imagens do circuito interno do Ministério da Justiça e de Segurança Pública, conforme solicitado pela CPMI do 8 de janeiro. A entrega foi autorizada pelo ministro Alexandre de Moraes e vem em resposta à pressão do deputado Arthur Maia, presidente do colegiado, que havia ameaçado a recorrer ao Supremo caso as imagens não fossem entregues em 48 horas. Em relação às imagens, o ministro Flávio Dino negou qualquer resistência e afirmou que elas não acrescentariam nada novo às investigações. O problema é a proliferação de mentira e fake news. Não houve negativa alguma, disse o ministro. Estranho. Então por que Arthur Maia teve que determinar 48 horas para que as imagens fossem entregues e ameaçou acionar o STF? Para que tudo isso se não houve negativa? PM prende 86 pessoas em 6 dias de operação em Guarujá. A Operação Escudo foi iniciada após assassinato de soldado da Rota. Subiu para 86 o número de pessoas presas no âmbito da Operação Escudo, no litoral de São Paulo. As informações foram atualizadas nesta quinta-feira pela Secretaria de Segurança Pública. A operação chegou ao sexto dia. De acordo com a SSP, do total de prisões, 54 foram em flagrante. 30 presos eram foragidos da justiça e acabaram capturados. Foram vistoriados 2.155 automóveis, dos quais 152 foram removidos, e 1.143 motocicletas, com 17 delas recolhidas. A polícia apreendeu também 21 armas, entre pistolas e fuzis. Perdeu a paciência. Pacheco diz que posicionamento do STF sobre porte de drogas é um equívoco grave. É isso mesmo. Veja o vídeo. Quanto à questão da descriminalização do porte para uso de drogas, que é um crime previsto no artigo 28 da Lei Antidrogas do Brasil. Eu externei minha posição ontem, eu não vou repetir todo o raciocínio que fiz em relação a esse tema, mas, de fato, houve, a partir da concepção de uma lei antidrogas, também uma opção política de se prever o crime de tráfico de drogas com a pena a ele cominada, naquelas modalidades todas que estão na lei, e de prever também a criminalização do porte para uso de drogas. Se pretender legalizar ou descriminalizar, que é uma tese que pode ser sustentada, por aqueles que defendem que a questão é mais de saúde pública do que uma questão judicial ou uma questão penal, o foro de definição desta realidade é o Congresso Nacional Brasileiro. Parabéns, presidente! De fato, eu soube agora da suspensão do julgamento pelo Supremo Tribunal Federal, já com 4 votos de ministros do Supremo em relação a essa descriminalização, mas o fato é que o grande questionamento em termos práticos quanto a isso é de que esta decisão judicial, num caso concreto de recurso extraordinário, que tem um efeito geral para toda a sociedade brasileira, indaga-se, ao se permitir ou ao se legalizar o porte de drogas para uso pessoal, de quem se irá comprar a droga? De um traficante de drogas que pratica um crime gravíssimo equiparado a hediondo. E isso acaba sendo gerando uma perplexidade enorme, porque, diferentemente de outros países que se programaram para essa legalização e o fizeram com discussão política, através de lei, permitindo, então, uma cadeia de fornecimento da maconha, especialmente, como é o caso do Uruguai, como é o caso da Espanha, há uma organização e um programa de saúde pública que compreende, primeiro, a premissa fundamental de que isso pode ser ruim para a saúde, especialmente de jovens. E, em sendo, é preciso que haja, obviamente, um controle
desse uso, como há um controle de medicamentos, por exemplo. Portanto, eu considero que uma decisão num caso concreto de descriminalização de um tipo penal criado a partir de uma discussão no Congresso Nacional que elaborou uma lei amíngua e sem a criação de um programa de saúde pública governamental a partir da discussão no Congresso Nacional é uma invasão de competência do Poder Legislativo. Verdadeiramente penso isso, externo, como já externei e continuarei externando aos próprios ministros do Supremo Tribunal Federal esse posicionamento, para que haja, por parte do Judiciário brasileiro, estamos aqui a votar inúmeros membros do CNMP, inclusive oriundos do Judiciário, que haja uma compreensão de que as discussões políticas de uma nação, especialmente que compreendam a realidade do presente, as perspectivas de futuro, se dão através da política. E que a arena política é feita por políticos. E que aos juízes, a quem eu tenho um imenso respeito, e todos são testemunha aqui, do apreço, do respeito que tenho ao Judiciário e ao Supremo Tribunal Federal brasileiro, mas não posso deixar de apontar aquilo que reputo um equívoco grave, uma invasão da competência do Poder Legislativo, que se dá na discussão do piso nacional da enfermagem e na questão da descriminalização do porte para uso de drogas. Hoje ficou normal nós vermos ministros do Supremo Tribunal Federal participarem de entrevistas, de debates, falarem absolutamente sobre todos os temas, como se a responsabilidade dos juízes que deveriam falar nos autos não existissem mais. E não é por acaso que se um posicionamento político ele é colocado de público, ele possa ser assimilado e aplaudido por uns, mas repudiado por outros. Por isso, senhor presidente, a separação dos poderes, que foi exemplificada, eu diria, de uma forma absolutamente deprimente para todos nós, com o posicionamento do ministro Barroso, que vai a um local onde haveria ali uma reunião política, de uma entidade política estudantil, em mangas de camisa, e faz um discurso de quem é candidato, de quem é político. A nossa perplexidade foi dupla. Primeiro, pelo fato do ministro estar num local que não lhe cabia. O ministro não deveria ter ido àquele evento, mas virou lugar comum, ministro do Supremo Tribunal Federal, frequentar lugares que não lhes cabem. Participar do debate político como se fossem políticos e não como se vestissem a toga. Mas o mais impactante ainda foram as palavras do ministro, que afirma em alto e bom som que eles, quaisquer que sejam eles, venceram o bolsonarismo. Isso caberia muito bem na boca de qualquer um dos senhores senadores que fazem parte da base do governo, dos senhores deputados, dos ativistas políticos, mas não de um ministro togado que representa o Supremo Tribunal Federal. É muito grave o que tem acontecido no nosso país, senhor presidente. É muito grave a ponto de que a separação dos poderes virou um risco. Virou um risco que é ultrapassado de uma forma absolutamente tranquila, alvissareira, sem que haja por parte da grande imprensa e da opinião pública nenhum gesto de repúdio. Nós assistimos ultimamente pela imprensa posicionamentos que falam que ministros do Supremo Tribunal Federal foram objeto de mais de 70 gestos públicos de retaliação. Foram a público e foram apulpados, foram a públicos e foram repudiados, porque infelizmente a linha entre a separação dos poderes foi cruzada. O porte da maconha, conforme a quantidade para uso, é uma porta de entrada para liberar geral as drogas no Brasil. E ao fazer isso, o Supremo, mais uma vez, desrespeita a autoridade constitucional desta casa, a quem cabe legislar. E esse Congresso Nacional, por várias vezes, já disse não à liberação das drogas. Tanto que temos o marco da cannabis no Brasil que está para ser pautado no plenário e ele não é pautado. E sabe por quê? Porque a sociedade brasileira, de cujo
os representantes somos nós, a partir de todo o poder que emana do povo da Constituição Federal, 70% da população é estatístico, é contra a legalização das drogas. 57% dos brasileiros não considera sequer moralmente aceitável o consumo da maconha. E não é o suficiente, não basta isso. Nós temos a visão técnica de um psiquiatra, Valentim Gentil Filho, que ele fala que se fôssemos escolher uma droga para ser banida, seria a maconha. Por quê? Porque ela é a droga que mais afeta cerebralmente as pessoas, que mais ataca os receptores, causando esquizofrenia. Ou seja, é, além de ser a porta de entrada para as demais drogas, ela destrói a vida das pessoas, destrói as famílias, e é por isso que o Brasil diz não às drogas. E é por isso que o Supremo Tribunal Federal não poderia legislar no nosso lugar, como vem fazendo com esses votos dos ministros, que deveriam se abster da discussão e dizer: essa matéria compete ao Congresso Nacional. Mais uma vez, nós vemos as leis sendo desrespeitadas, porque o Código Penal é claro em dizer que a mero porte de drogas para consumo, para tráfico, é ilegal. E a experiência nos demais países onde foi feita a liberação da maconha foi nefasta. Houve um aumento do consumo, continuou tendo mercado ilegal e não solucionou o problema das drogas. Fora a questão social e familiar da destruição das famílias. Por isso, mais uma vez, nós temos que recuperar a altivez do Congresso Nacional e dizer que o Supremo não pode legislar no nosso lugar. Não a liberação das drogas. Muito obrigado, presidente. Bom, quer receber mais conteúdos como esse? Então inscreva-se agora mesmo no canal, deixe o seu like e compartilhe o vídeo com o máximo de pessoas. Assim você vai estar me ajudando demais. Fico por aqui, um forte abraço e que Deus abençoe a todos. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos.